Tudo bem com vocês? Está começando o programa DRM, programa do canal dos Livros Apócrifos. Muito prazer, meu nome é Denilson e o canal dos Livros Apócrifos está aí nessa caminhada na reta final, nos tempos finais, com todas as profecias do Apocalipse acontecendo, né? E hoje, nessa data, a sociedade, né, o mundo comemora o Dia da Mulher, o Dia da Mulher. Então quero iniciar esse programa homenageando todas vocês mulheres, né? E todas as mulheres, né? E mulheres do Brasil e do mundo, que elas sejam homenageadas nessa data, né? E há um grande preconceito com a mulher, né? Você pode ver que a Bíblia ela fala muito dos homens, porque quando a Eva, né, segundo os manuscritos, pecou, ela levou Adão a cometer o pecado também. E tem líderes espirituais que eles radicalizam, né? Eles é como se eles continuassem uma tradição machista, condenando a mulher pelo pecado que ela cometeu, como se o homem não cometesse pecado algum, e o homem cometeu o pecado, porque quando Adão comeu do fruto proibido, ele comeu por livre e espontânea vontade. A Eva não pegou ele pelo braço e forçou ele a comer, não mesmo, porque a Eva era muito mais fraca do que Adão, né, gente? Mas se por um lado o pecado entrou no mundo pela Eva, então houve um resgate também, por uma mulher também, o pecado saiu do mundo. Você sabia disso? Você sabia disso aí que eu estou falando? A Eva cometeu o pecado, certo? O pecado entrou no mundo. Aí, por Maria, o pecado saiu do mundo. O Maria trouxe a salvação para os pecadores. A Maria redimiu Eva. Então, Eva e Maria, elas têm muito a ver. Duas mulheres que têm muito a ver. O Criador falou assim, olha só, não é bom que o homem esteja só. O homem que eu estou te falando, tanto o homem sem a mulher, como a mulher sem o homem. Não é bom o homem viver só. Não é bom. Ele mesmo falou, ele não gosta disso, não pensou nisso, porque quando ele criou os animais, ele observou que os animais tinham seus pares. E o homem estava sozinho. Então ele falou, vou fazer uma ajudadora, uma auxiliadora. Não é escrava, uma ajudadora e auxiliadora. A mesma vice-versa, tá? Tanto para homem como para mulher. Como o homem está em foco, que hoje as noticiários de TV sempre mostram... os homens batendo nas mulheres, espancando as mulheres, mas existem em muitos casos, gente, ó, muitos casos, em que a mulher espanca o homem. Existem casos. Por que o homem não vai para a delegacia denunciar a mulher? Porque ele tem vergonha. A mulher, ela tem medo. Medo do companheiro, né? Porque ela fica traumatizada e o companheiro passa a tomar conta da cabeça dela. Já os homens não é medo. Os homens é vergonha, porque os homens têm vergonha de chegar a uma delegacia e denunciar a companheira, chegar e falar, ó, tô sendo maltratado pela minha mulher me bate, minha mulher me toma o meu dinheiro, minha mulher porque tem mulher que é barraqueira, como tem homem que é barraqueiro. Então a gente vê a mídia enche na cabeça das pessoas aí que os homens, não tô colocando ninguém como santo, tá, pessoal? Porque também eu sou homem, mas eu quero que você entenda que a moeda tem dois lados. A moeda não tem um lado só. Não é só o homem que espanca a mulher. Tem mulheres. Eu conheço mulher que manda nos homens. É, que comanda mesmo. Que o homem recebe o dinheiro dele, tem que dar na mão da mulher. E ela faz a farra com o dinheiro do camarada. Eu conheço gente assim. E ele não pode falar um nada, não pode falar um tio. Porque a mulher vai lá, briga, espanca, não aguenta uma tapa, mas ela vai, parte para cima. Isso é generalizado. Então, quando o pecado entrou no mundo por causa de uma mulher, o pecado também saiu do mundo por causa de uma mulher. Porque a Maria redimiu a Eva. A Maria veio, nós vamos ler agora, tá vendo? Pedro conversando com a Maria após a morte do Salvador,
nesse livro apócrifo, o Evangelho de Maria. Então, hoje é um dia especial para vocês mulheres comemorar. É, claro, é óbvio, tem uma maldição sobre as mulheres. Isso só quando você sair desse corpo, você vai perder ela. Que é essa dor e esse ciclo menstrual que você tem. Essa dor para parir, né, para dar luz, e o ciclo menstrual que você tem, que é esses hormônios em ebulição nas mulheres, que mudam a personalidade da mulher, e a famosa TPM, a tensão pré-menstrual, tudo isso engloba uma maldição que veio sobre a mulher. Denilson, me responda aí. Se a Eva não tivesse pecado, a gente teria o ciclo menstrual? Ia ter sim. Provavelmente ia ter sim, mas não seria dessa forma dolorosa que vocês têm, né? Essa dor ao ter o filho e esse ciclo poderia, né, ser bem menos doloroso, porque é uma forma do Criador, né? E só o Criador poderá responder isso para vocês, mulheres, né? Porque vocês sentem essas dores mensais aí, que realmente deve ser uma coisa que incomoda muito, né? Sentir dor nunca é bom, gente, nunca é bom. Então eu quero nesse dia, né, hoje, nesse dia, prestar uma singela homenagem falando para vocês, mulheres, que Maria, ou Miriam, ou Marione, a mãe do Salvador, chamado Yahushua, que não é Jesus, ela teve um papel fundamental, ela foi escolhida, ela foi uma mulher escolhida para gerar o corpo do Salvador da Terra, porque o pai queria vir como o filho, né? O filho, a primeira alma teria que vir como humano para perceber o que, que o ser humano sente, e ele ia passar todas as informações para o pai, porque o ser humano é a maior criação feita pelo nosso Criador. Não tem anjo, não tem natureza, não tem nada. A maior criação é o ser humano, é você, sou eu, nós somos o templo, a moradia do Criador. Existe uma passagem no livro de, se eu não me engano, Coríntios, né? E eu não sei se é Coríntios, é uma passagem que eu não me lembro, não me recordo, o capítulo e o versículo, que fala o seguinte, que as mulheres, elas deveriam ser submissas aos seus maridos. Marido, amai vossas mulheres. Mulheres, sejam submissas. A palavra submissa, ela vem de ela é uma derivante de submissão. O que, que é uma missão, gente? O que, que é missão? A palavra missão. A palavra missão é um objetivo. Você tem um foco, você tem um destino, você tem que chegar a um lugar. Então, missão é quando você está focado em alguma coisa, você quer chegar naquele objetivo, você tem uma missão de chegar naquele lugar. E o que quer dizer a palavra submissão? Ó, sub, são duas palavras, sub e missão. Qual é a missão do homem dentro de casa? Não é trazer o alimento, trazer o pão, não é dar segurança para dentro de casa? Essa é a missão do homem, é ser o chefe, a cabeça da família, não é isso? Show, assertivo isso aí. E qual é a função da mulher? Ser submissa, ser subalterna, ser empregada do homem? Não. Os dois têm uma missão, só que o homem tem a missão e a mulher tem a submissão. Ou seja, quando esse homem, esse guerreiro, ficar doente, vocês têm uma família, e ele ficar impossibilitado de trazer o pão para dentro de casa, ficar impossibilitado de cuidar da família, então a mulher vai pegar a missão, ela vai ser o chefe, ela vai carregar a missão de levar o sustento para ele. Quantas mulheres fazem isso nos dias de atuais? E o Yahushua, gente, ele veio para acabar com essa discriminação contra as mulheres, gente. É, ele veio determinado a acabar, porque antes de Yahushua, do Salvador, as mulheres sofriam igual o cão. Porque os homens, além de... Eu vi um vídeo essa semana que eu fiquei, assim, chocado. O religioso batendo na cabeça da mulher, batendo porque ela deve ter feito alguma coisa, e pegando a boca dela e batendo... Gente, isso é fanatismo religioso. E no fanatismo religioso, veja bem, a mulher, ela foi tirada da costela do Adão. E a Eva foi tirada da costela. Aqui, ó, da costela do Adão. Ou seja, da costela, ela é parte do corpo do homem.
E você, mulher, também saiu de dentro do marido. Os dois são uma só coisa. Os dois se uniram para se tornar uma só carne. O osso da mulher... Agora vem a parte mais legal, né? Vem a parte mais legal. Por que que o Criador não escolheu o homem para dar luz e sim escolheu a mulher? A mulher, como a mulher vem do osso da costela, e o osso da costela, gente, ele é o dos ossos mais que tem uma função. Todos os ossos têm função, mas ele tem a função de proteger todos os seus órgãos internos. Ele protege, ele fecha os seus órgãos. Olha só que coisa interessante, hein? E a mulher foi tirada do osso, da costela. A mulher foi forjada do osso. Por isso que as mulheres são fortes, elas aguentam sentir dor. Não que elas são todas as mulheres, não. Elas aguentam. A mulher, ela perdoa mais. A mulher perdoa mais. Tem raiva, tem mágoa? Tem. Mas ela perdoa mais. Por quê? Porque a mulher está mais próxima da prole. Ela que nós somos ligados pelo cordão umbilical. Esse cordão que nós temos aqui, ó, essa marca que nós temos aqui, é do cordão umbilical. Nós somos ligados a quem? A nossa mãe. Então todo homem que está hoje me vendo aí agora, você saiu de uma mulher. E se você tem um hábito de querer bater na sua mulher, pare. Pare de fazer isso. Pare de tentar. Ah, mas ninguém está vendo. Pare. Ela não é um animal para você bater nela. A mulher, ela tem que ser. E tem que ser tratada com carinho, com respeito. E você, mulher, tem que respeitar o seu marido. Os dois têm que ser uma só coisa. Uma só união. É tão bom quando a gente vê um casal unido, né? Umas pessoas se dando bem, vivendo bem. Claro, não vou dizer para você que a vida é um mar de rosa. Não é, gente. Nós temos altos e baixos. Você, por exemplo, tem relacionamento, vai ter hora que o seu relacionamento vai ficar bom, legal. Vai ter hora que vai ter uns arranhões, vai ter uns problemas cotidianos. É dinheiro, é doença, é perseguição, é estresse. Tudo isso influencia no relacionamento. Mas o que vocês têm que ter sobremaneira é que você não deve agredir. Se você é homem, não deve agredir sua mulher. E as mulheres, por sua vez, elas não devem desagradar o seu esposo. E dividirem as tarefas. Antigamente a gente tinha aquela ideia de que o homem chegava, a mulher tinha que cuidar da casa e o homem que tinha que trazer o provento para casa. E aí ninguém fazia, o homem chegava em casa, por exemplo, estava uma mulher lá. Gente, cuidar de uma casa é muito trabalhoso. É muito trabalhoso. É muito trabalhoso mesmo. Eu sei, porque eu moro comigo mesmo, sozinho. Eu sei como dar, lavar, cozinhar, varrer. E acaba de comer, lavar louça. Gente, isso é uma tarefa difícil. Ah, o camarada trabalha fora, chega cansado. Beleza, descansou um pouquinho, vai lá, pega. Ó, faz uma escalinha. Hoje eu lavo a louça, amanhã você lava a louça. Então essa é a submissão. A submissão não é só mulheres ser submissas, não. O homem tem que ser submisso também. Os dois têm que ser submissos. Os dois têm que dividir tarefa. Não custa nada você cuidar da sua companheira. E não custa nada você, mulher, cuidar do seu companheiro. Antigamente, as mulheres, a Amélia, né? Tem até uma música que canta Amélia que era mulher de verdade, Amélia que era mulher de verdade. Tem uma música do Zé, eu vejo muito essas músicas, eles cantando a vida, né? Aquilo que era mulher, só pra não levantar da cama, acordava cedo, levava o café na mesa, na cama, né? A mulher levava salada de fruta. Vocês vão ouvir essa música e vocês vão entender, né? Aí fala de suco de suco de mamão, né? Então assim, ela cuidava da mulher, mas ele só vivia vacilando. Então tem homens aí que tem mulheres que são maravilhosas, cara. São companheiras. Quantas mulheres que eu estou falando aqui agora que tem um homem cachaceiro, brigão, mas ela gosta do camarada. Ela gosta daquele cara. Então ela faz de tudo para agradar aquele cara. Como também tem mulheres que é mala sem alça. A mulher não gosta de arrumar uma casa, a mulher não gosta de não gosta de se produzir para o marido, a mulher só vive reclamando, só chiando. Então, assim, a convivência, pessoal, tem que ser uma coisa harmoniosa. Tem que ser uma... Então no dia hoje, nesse dia em que a sociedade comemora o Dia da Mulher, a gente comemora que nós, que acreditamos em Arruxa, nós comemoramos a salvação do ser humano. Porque nesse momento em que a mulher foi apedrejada, né, como aquela mulher que foi pega em adultério, tu vê que só aparece a mulher nessa passagem. A mulher que foi pega em adultério, cadê o homem? Foi só a mulher que adulterou?
Ela adulterou sozinha? Ela foi pega em adultério. Largaram o cara e ficaram com ela. É isso? Foi isso que fizeram? Você está vendo como é que é preconceituoso essa passagem? Eu acho que foi deixado intencionalmente para gerar uma expectativa ruim. Gente, as mulheres serviam a Yahushua, né? Tem lá uma passagem que as mulheres serviam até com os bens que elas tinham. Inclusive, a Maria Madalena, ela foi uma das primeiras, ou foi a primeira, a ver o Salvador ressurreto. Não foi nem Pedro, não foi João, não foi Tiago. Para desespero desses caras, quem viu ele ressurreto primeiro foi Maria e Maria Madalena, se eu não me engano, se eu não estou enganado. Essas foram as primeiras que elas foram ao sepulcro, limpar o sepulcro, e lá estava um anjo sentado e falou: ó, a quem você procura já não está aqui não. Ele já ressuscitou. Então o nosso Yahushua, ele já ressuscitou, ele está ressurreto, ele está vivo hoje. E eles olham, ele olha tanto para as mulheres como para os homens. E Yahushua olha para os dois. E que nesse dia a gente possa refletir sem violência, porque ele já salvou a nossa família. Assim como a família entrou dentro da arca, né? Entrou dentro da arca, é muito forte, né? A família entrou na arca. O Criador teve o cuidado de botar a família de Noé dentro da arca, porque ele não queria exterminar a sociedade. E hoje a sociedade está sendo destruída, dizimada. A sociedade está sendo dizimada, gente. O conceito de família está sendo dizimado. Gente, para ter família precisa de um homem e de uma mulher, e de uma mulher e de um homem. A sociedade precisa de mulher e de homem. E as mulheres, muitas mulheres que estão hoje no mundo, e muitos homens que estão hoje no mundo. Então, o que o diabo está fazendo? Desacreditando o homem e desacreditando a mulher. Então, o que está acontecendo? Não está havendo união. Por quê? Por causa das brigas, por causa das confusões, por causa de tudo que tem acontecido. Ontem eu fico vendo esses esses programas que passam na televisão e falando de casos de família, essas coisas todas, onde eu vi uma situação que eu já passei por isso. Eu, Denilson, já passei por isso. E eu aprendi. Eu aprendi muito. O que acontece? Esse camarada, ele tinha uma mulher, e essa mulher, muito bonita, loira, bonita ela, muito bonita mesmo. E ele tinha muito ciúme da mulher, né? Quem é que não tem ciúme? Todo mundo tem ciúme, né? A gente tem que controlar o ciúme. Eu também tenho ciúme, você provavelmente deve ter ciúme. Quem ama tem ciúme. Então, o que ia acontecer? Essa mulher ia para a família, né? Para a reunião de família, não queria nem que ela dançasse nem entre os familiares. E dançasse o quê? Dançasse funk, né? Ele queria que dançasse direito. Porque a dança do funk, gente, nada contra o funk, é uma dança sensualizada, gente. É uma dança que provoca um erotismo nas mulheres. Se você prestar atenção nessas músicas do funk, você vai ver. Nada contra aquele batidão, porque o som, a batida do som, gente, olha só. A letra é uma coisa e o som é outra. Ele se une, se junta, o som com a batida. Ou o som, a batida do som com a letra. Ele se une. Então, o que ela estava acontecendo? Ela, negócio de senta, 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 senta. Ela estava sentando, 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 sentando. O cara ficou desesperado. Porque é uma dança que leva inconscientemente a um ato sexual, gente. A um momento em que os dois estão na intimidade. E ela pega essa intimidade, o homem faz aquele gesto para frente, né? Que você já sabe qual é, sensualizando o corpo. E as mulheres fazem aquele gesto de sentar. Aí bota a mão no joelho, né? Não é assim que as mulheres fazem? Bota a mão no joelho, abaixa e olha para trás. Gente, veja se isso não é uma sensualização. O que que ela está deixando? Não, é bonito, é legal de se ver. O que que é bonito e legal de se ver? Se é legal de se ver, é entre quatro paredes, entre você e sua mulher. Nada contra. A música poderia ser dançada? Por que não dança a música desse jeito aqui, levantando a mão, ou com um passinho que nem era feito antigamente? Por que que tem que fazer os movimentos eróticos? Por que tem que fazer isso? É justamente para um objetivo: desestabilizar. Desestabilizar o casal, desestabilizar tudo que a pessoa construiu, porque a família é a célula de uma sociedade, gente. Nós vivemos em grupo, nós vivemos em bando. E o Yahushua, ele tinha uma mãe, e ele tinha um pai.
claro que não era o pai deles biológico, mas representavam a família dele aqui na Terra. E olha só o que a Maria disse aí, ó, a nossa querida e amada Maria. Não, nós não idolatramos a Maria, tá? A Marione ou a Miriam. Nós não idolatramos a mãe do Salvador. Mas olha o que ela passou. O Pedro perguntou para ela. O Pedro perguntou assim, disse a Maria: irmã, nós sabemos que o Senhor a amou mais do que as outras mulheres. Pessoal, você, mulher que está me vendo agora, o que, que você acha? Você acha que o Criador amou mais a Maria do que você? O que, que você acha, mulher? Você acha que Yahushua amou mais a Maria do que a você hoje? O que, que você acha? Você acha que o pai ele ama mais a uma do que a outra? Hein? Por que, que o pai escolheu a Maria? Para Maria liberar o útero dela, porque o útero é uma passagem, gente. É isso que as pessoas não entendem. E os ocultistas sabem disso. Os demônios sabem disso, que as mulheres têm uma passagem dimensional dentro dela. As mulheres têm uma passagem dimensional dentro dela colocada por Iarro. Iarro falou assim, olha só, para a mulher: e tu darás luz a meio às dores. Luz, ela tem que entrar, existe um processo de entrada do espírito quando o corpo está sendo fecundado e montado dentro do útero da mulher. Olha que coisa sensacional, hein? E isso tudo, esse milagre acontece dentro da mulher, dentro do portal que chama-se útero da mulher. E se todas vocês mulheres pensam que o filho faz parte de você, você está enganada. O filho que tem dentro da mulher não é. Todas as crianças, pode perguntar a qualquer médico aí, obstetra, que cuida de partos, por que é que a mulher, ela dá luz? Por que que a mulher tem um filho? Porque o corpo da mulher, o corpo, nosso corpo, ele não pode receber nada estranho dentro da gente. Mas existe um lugarzinho na mulher, é o portal que tem dentro da mulher, que chama-se útero, que ali comporta um outro corpo diferente, que é o corpo da gestação, é o corpo do bebê. Quando aquela bolsa se rompe, aquele corpo entra em contato com o corpo da mulher, o corpo humano, tudo que não pertence ao corpo humano é expulso, gente. O corpo humano expulsa a bactéria, expulsa a vírus, expulsa essa criança também. A criança é expulsa, então por isso que a mulher tem que fazer bastante força. Porque quando ela contrai esse órgão dela, que os órgãos dela, porque a criança quando está dentro do útero, eu já vi relatos, a criança empurra os órgãos, mexe com tudo dentro da mulher. A mulher mexe com tudo. Ainda mais se a criança for sapeca, então é mais que a mulher sofre ainda. Então todas as mulheres, a maioria, 90% das mulheres, elas ficam com quase um trauma quando ela dá luz. Porque a dor é absurdamente quase insuportável, e elas têm que expulsar aquele corpo estranho de dentro do corpo dela, que aí é que é gerado, foi gerado nas nossas vidas, e graças a uma mulher que foi gerada a vida. Então a importância da mulher no processo de trazer a nós a esse mundo é muito. Por isso que o Criador disse: honra o teu pai e a tua mãe, para que se prolongue os dias de vida na Terra. Você tem que honrar, não porque você tem medo, mas isso aí é um sinal de reconhecimento de alguém que emprestou o seu corpo para que você e para que eu, nós viéssemos ao mundo. Olha que coisa fantástica, né, gente? Vamos continuar lendo aí essa passagem. Está no Evangelho de Maria, tá? O Evangelho Apócrifo. Eu volto a dizer para você, eu li aqui a passagem, né? Não, eu vou ler essa passagem aqui, está no livro de Lucas, no capítulo 10, versículo 38, né? Para você ver como Yahushua amou as mulheres, né? Eu vou ler para você. E essa Bíblia aí é apócrifa, ela vem daqui, ó, desse livro aqui, apócrifo, ó. E essa passagem tem nesse livro apócrifo aqui, essa Bíblia apócrifa. Essa Bíblia aqui deveria estar dentro desse livro aqui, ó, da Bíblia. Mas isso aqui foi tirado pelos padres. E os nomes, todos os nomes bíblicos, todos os nomes bíblicos, com exceção de Marcos e de Lucas, que também tem nosso pezinho atrás, eles foram modificados. O nome do Salvador era Yahushua. Aí botaram para Jesus. Depois veio o Jesus. Depois, não, antes veio Jesus, depois Jesus. Aí vem Emmanuel, Príncipe da Paz, Príncipe da Guerra, Deus Conosco. Assim, tantos nomes que deram. Mas o nome verdadeiro hebraico se chama Yahushua. Assim como o nome de Mateus, que não era Mateus, é Matitiarro. Assim como o nome de João, que não é João, nem João Batista, é Yohanan.
Yohanan, porque tem o Iá no meio, o nome do pai, o povo hebreu, todo o povo hebreu, o verdadeiro povo hebreu tinha o nome do pai, ou no início ou no final, mas tinha que ter o nome do pai. Eu puxo esse ar assim, é que é para oxigenar o cérebro e eu poder conversar com vocês, explicar para vocês. Vamos lá. Livro de Evangelho de Maria, apócrifo, página 4. Pedro disse a Maria: irmã, nós sabemos que o Salvador amou mais do que as outras mulheres, ou seja, você foi agraciada, você foi iluminada, você recebeu o dom da vida. Você, mulher, uma conversa aqui ao pé do ouvido. Você queria ser a mãe do Salvador da humanidade? Você queria ter esse privilégio de gerar o Salvador da humanidade? Olha só como é que isso é muito forte. Você imagine quando... Vou falar Maria para você já entender. Você imagine quando a Maria viu o filho dela pendurado no madeiro. Qual é a sensação horrível? Porque a gente vê aqui no Rio de Janeiro... Nas comunidades, chamam de favelas, né? Dentro das comunidades, quando existe operação policial ou quando existe confronto entre quadrilhas, entre facções, a gente vê, às vezes, que pessoas morrem, né? Quando a polícia vai e mata um bandido, aí a mãe daquele bandido, ela cola no corpo do filho e chora. Ela chora, sabe por quê? Porque ela não gerou um bandido, ela gerou um filho. Ela gerou como se fosse uma parte dela que estava morrendo ali, que foi morta por uma pessoa desconhecida. Então, você imagine a dor de uma mãe quando perde seu filho. Você imagine a dor que ela sente. Já imaginou? Já parou para imaginar? E você, pai? Que é pai, que cuidou, que viu teu filho pô, crescer... Dá um carinho pro teu filho e vê o seu filho se entregando, né, à marginalidade, aí vê tomando um tiro, tomando tapa de outro homem, sendo esculachado, aqui se fala esculacho, né, de outro homem, matando, batendo no teu filho, torturando teu filho. Você vai ficar satisfeito? Você vai aceitar passivamente? Você vai aguentar? Se você for homem, macho mesmo, você não vai aguentar. E o nosso Salvador foi assim. Aconteceu com o nosso Salvador. E a Maria, o Pedro perguntou para Maria: irmã, nós sabemos que o Salvador amou mais você do que as outras mulheres. Conte-nos a palavra do Salvador que tens em mente, visto que as conhece e nós nem ouvimos falar dela. Maria respondeu e disse: o que está oculto de vós, dividirei convosco. E ela começou a dizer a seguinte palavra: eu, disse ela, vi o Senhor em uma visão e eu lhe disse: Senhor, eu vi hoje uma visão e ele me respondeu e me disse: bendita sois vós, visto que não oscilais ao me ver. Então ela não tinha medo de falar com o pai, né? Pois onde a mente está, existe o seu semblante. Tem uma referência no livro de Mateus, no capítulo 6, versículo 21. E eu lhe disse: Senhor, a mente que vê a visão, a vê através da alma ou do espírito? O Salvador respondeu e disse: nem vê pela alma e nem pelo espírito, mas a mente que está entre os dois que vê a visão, e é o desejo. Disse: eu não o vi descer, mas agora o vejo subindo. Por que falas falsamente quando tu pertencestes a mim? Olha o que a Maria estava perguntando para o Salvador. Ela está dizendo assim para o Criador. Vamos traduzir? Vamos tentar interpretar isso aí? Ela conversando com o Yahushua já em espírito. Yahushua já tinha ido levado ao madeiro, e ele já estava ressurreto, e ela começou a conversar com ele. Pô, olha só, pai, eu te vi, estou te vendo você subir, mas não vi você descer. Eu não vi você entrar em mim. Isso que ela está dizendo. Aí a Rússia falou: mas em qual momento a gente tem o espírito e a alma? Ele falou: nenhum dos dois. Ele falou assim: na sua mente, que tem um raciocínio lógico. Você está entendendo o que eu estou te falando? Sua mente, que tem um raciocínio lógico, é que cuida para que essas palavras aconteçam dentro de você.
Aí ele disse assim, ó, depois que eu disse isso, foi alegre e contente embora. Novamente veio o terceiro poder, a ignorância. Este poder questionou a alma. Para onde vais? E tu estavas limitado na impiedade, tu eras realmente limitado. Não julguei. E a alma disse, por que me julgas quando eu não te julguei? Eu estava limitado, entretanto, eu não me importei. Eu não fui reconhecido, mas admiti que todos se libertarão. Coisas terrestres e divinas. Depois que a alma deixou para trás, o terceiro poder subiu para o alto e viu o quarto poder. Está dizendo aqui, a alma e a Rússia, ele foi em todos os céus, em todos os eões ou em todas as dimensões. Existem 12 dimensões, não são 7. Existem 12 dimensões e uma terceira aonde se encontra o local aonde ninguém nunca foi, nenhum ser humano nunca foi, a não ser o Criador Yahweh, que é a sala, o local de descanso aonde Yahweh, o Pai, Deus Pai Todo-Poderoso está, e aonde o Filho também tem acesso aonde o Pai está, onde o Pai está no seu descanso. Não sei se vocês estão entendendo o que eu estou falando para todos vocês. É muito forte o que eu estou falando para vocês. Isso tudo para contar para Maria um pouquinho da importância que ela teve nesse todo esse processo, ela sendo correta, ela sendo justa, ela sendo uma mulher preparada, porque Maria foi preparada, gente. Ela se preparou, foi ela que aceitou. Ah, e Maria não era branca, era pretinha. Nada a ver, tá, pessoal? Mas ela era pretinha. Quando a gente fala lá que a Nossa Senhora da Aparecida é preta, então a mãe do Salvador e a Rússia, ela é pretinha. E para vocês aí que são católicos, que amam muito, né, colocam a Maria como divindade, numa festa de casamento, que eles alegam, o padre João Ferreira, que escreveu essa Bíblia aqui, toda a cúpula da Igreja Católica, disse que quando a Rússia foi o primeiro milagre, olha só, que a Rússia tinha feito história, gente. A Rússia tinha feito milhares de milagres, bilhões de milagres. Mas nessa história do casamento, e a Rússia foi a uma festa. Chegando lá na festa, lá acabou o vinho. Acabou o vinho, acabou o combustível da festa. Se a gente estiver fazendo churrasco, acabou a cerveja. Acabou a cerveja, acabou o milho, acabou a pipoca. Então, toda vez que você está bebendo, você acabou, né? Porque a pessoa está ali, tá cantando, está conversando, batendo papo, está bebendo. Então, lá teve uma festa que a Rússia foi nessa festa. E acabou o vinho. Quando acabou o vinho, a Maria, sabendo que ele tinha multiplicado lá, sabendo que ele era poderoso, sabendo que ele... Desculpa, perdão, multiplicado. Sabendo que a Rússia era poderoso, sabendo que ele poderia fazer um milagre, chegou para ele e falou assim... Tipo dando a bronca nele, vai lá, ó, multiplica o vinho aí. Você não tem como não multiplicar, porque já que você é o poderoso... Ó, e a Rússia falou, cala-te, mulher. O que tenho eu contigo? Mandou ela calar. Ou seja, ela não poderia entrar na decisão dele. Ele respeitava, mas ela no seu lugar... Veja bem, isso é muito simbólico isso, gente. Ela tinha que estar no lugar dela e ele no lugar dele. Ele ali já estava se desprendendo da natureza humana. Ele teria que fazer a obra. Teve até uma hora que uma mulher gritou, bendito o seio que te amamentou, bendito o ventre que te trouxe. E a Rússia falou assim, ó, e ela gritando, né, falou, mas mais bem-aventurado, e a Rússia falou, mais bem-aventurado não é o seio que me deu leite e nem a mulher que me carregou e que me amamentou e que me trouxe ao mundo. Mais bem-aventurado são vós que ouve a palavra do nosso Pai que está lá em cima, o nosso Criador. Então nós somos felizes por tomarmos a decisão de aceitar Yahushua. Então parabéns para vocês mulheres nesse dia. Vocês já não existe mais pecado condenatório para vocês. Vocês têm agora que aceitar Yahushua. Para que esse pecado não seja imputado de você, de Eva, você tem que aceitar Yahushua, mulher. E aí transformar a sua vida, ser uma mulher de Yahushua, de verdade, uma mulher cheia do espírito de Yahushua, porque Yahushua se transformou em espírito, e em verdade, espírito na sua mente, na sua consciência, ter uma vida transformada, não ter uma vida atribulada. Se você é uma mulher muito nervosa, passe a ser uma mulher um pouco mais calma, acometida, porque todos nós temos os nossos
as nossas crises internas, nós temos os nossos pensamentos, e tudo isso que nós vivemos é preocupação com o filho, é preocupação com casa, é preocupação com roupa, é preocupação com o cabelo, com o sapato, é preocupação com os olhos, com os cílios, é preocupação com... que a mulher, ela se preocupa com tudo isso. A mulher se preocupa com a beleza dela, aí ela olha, tem uma barriguinha, né? Tem umas abaninhas a mais aqui no busto, quando a mulher com o tempo ela realmente cria uma barriga, ela perde um pouco, quando a mulher ela vai ficando velha, ela vai perdendo a progesterona, que é o hormônio que dá a calcificação para os ossos, para o corpo dela, ela começa a ficar com o quadril quadrado, ela perde aquela beleza, e isso você, nós seres humanos temos que aceitar, gente. Nós temos que aceitar que nós nascemos, crescemos, envelhecemos e vamos morrer. É o processo por causa da oxidação das células. Isso graças ao pecado que a nossa mãe cometeu. Mas já está cometido. E agora tem a forma da gente alcançar a salvação, não desse corpo. Já está condenado. Mas da alma que está dentro desse corpo. A alma que está falando com você aqui, ela, não, ela tem um caminho, ela tem que ter uma casa, ela tem que ter um descanso. Porque senão ela fica vagando. Porque senão ela pode ser atraída para o inferno. A alma que é atraída para o inferno é aquela que faz um montão de desgraça aí no mundo. Faz tudo que não presta. Maltrata, pisa. Você, mulher que gosta, que é um pouco bonita, né? Você hoje está no auge, né? Você hoje é toda bonita, toda cheia, toda em pezinha, né? Toda legalzinha, cinturinha fina, linda de aparência, né? Você, então, você esnoba, você pisa. Então, você tem vários relacionamentos. E aí, não está nem aí para o sentimento dos outros. Né? E aí pisa na pessoa, maltrata a pessoa, larga a pessoa e vai para outro e namora um montão. E aí depois o tempo vai passando. Aí você engravida, tem um filho, tem dois filhos, aí passa a não se cuidar mais, aí passa a encher-se de refrigerante, começa a engordar, quando não engorda demais... fica magra demais, não fica naquele corpo que você queria, que quando você olha para a televisão, a modelo está lá com aquele corpão, né? Bonita, né? Porque ela tem que estar ali, porque ela é um produto, ela tem que vender isso. Bota na sua cabeça que cada idade tem uma fase, gente. E nós temos fases na vida. E a mulher e o homem também tem esse problema. Só que eu acho que o homem aceita muito mais a fase dele de tempo. Para o homem tá ligado à impotência. A impotência para o homem é como se fosse uma facada no coração. E para a mulher, não é impotência, que a mulher não precisa do mesmo sistema que o homem precisa. Mas ela precisa também estar bem consigo, que a mulher é pelo que ela vê. Ela olha para ela e ela tem que, todo dia, mulher bota cílio, mulher bota cabelo, mulher bota batom, bota brinco, bota piercing, bota a roupa, enfim, ela precisa se olhar e se ver. Já o homem não precisa nem tanto assim. Já o homem não precisa tanto assim. Então, isso é um grande diferencial para as mulheres. Né? Então, você que está com Yahushua hoje, você é uma nova criatura. Então, você já está tranquila. Você sabe que você vai ter um momento na sua vida, ter o auge, o apogeu, aonde você vai encontrar a pessoa que você que cuida da sua prole, dos teus filhos. E que não vai colocar o dedo na sua cara e dizer, ah, você está gorda. Ou você. Porque tem um ditado que diz que quem come a carne tem que roer o osso. Se você está junto, às vezes relacionamento, casamento está passando por isso. Isso é muito. A gente aprende muito isso com a vida, pessoal. O que eu estou falando para você são fatos que a gente aprende com a vida. O homem é muito levado pela aparência, né? Mas nem sempre, nem tudo que reluz é ouro. Às vezes você vê aquela pessoa bonita, né? Aquela mulher bonita, mas aquela mulher não tem nada na cabeça. Aquela mulher, ela só pensa em sair, dançar, em festa, em farra, sabe? Ela só pensa nisso, ela não pensa de temperar a coisa, não. Ela quer só sair. E para sair, você tem que ter muito dinheiro. Se você não tem muito dinheiro, você não vai gastar aquilo que você não tem. Então, você tem que pensar direitinho, você mulher. Você tem que pensar também que a vida não é só diversão. Você tem que ter alguém que vai passar o restantezinho da sua vida em harmonia com você. E aí, é como eu estava conversando com a minha filha esses dias, é uma loteria. Você não sabe com quem você vai se unir, se essa pessoa tem um caráter, se ela tem personalidade, se ela é uma pessoa que você vai compreender ela, que você vai entendê-la, para poder formar aí o que nós chamamos de família. Então, o meu agradecimento para todas as mulheres nessa data, dizendo para vocês, mulheres, que Maria, a mãe do Salvador, ela...
honrou, ela livrou a cara da Eva. Ela deu uma tapa na cara do capeta. O capeta falou que por outro homem não tinha, outro ser humano não tinha como salvar o mundo. Então ele tomou um tapa na cara porque Maria veio, Maria foi fiel ao Criador, Maria foi a mãe do Salvador e ela gerou aquele que nós chamamos o Salvador da humanidade, chamado Yahushua HaMashiach, o qual teve o seu nome trocado pelo Império Romano para Jesus, a qual muita gente está fazendo comércio desse nome, do nome Jesus. Claro, estão fazendo comércio porque lá era comércio. E a Rússia veio para salvar a humanidade. Tá bom, gente? Um forte abraço, um ótimo dia e que a Rússia possa estar no seu coração. Não deixa de dar o seu like aí, não deixa de transmitir esse vídeo e nós estaremos juntos, juntinhos. Eu aqui e você aí, para a gente conversar sobre a salvação. Porque nós estamos vivendo um período muito crítico, tá, pessoal? Segundo a Escritura, nós estamos vivendo os finais dos tempos. Um forte abraço, ótimo dia, que todos tenham um excelente dia.